dia, quando você é no final? Tito, tito. Você quando entra numa competição, independente qual é o time que você está, na minha profissão, o pensamento é um só, é ser campeão. A dificuldade aumenta, porque nós temos dois grandes adversários, mas o América tem a sua tradição também, e o pensamento é ganhar o título, com certeza. E a montagem do time, o que você espera? Porque perdeu algumas peças importantes, né? Como o Gilson, o Amaral, o Kempis, o Marcos Rocha, entre outros. Isso é outra dificuldade, né? Por isso que eu falei que nós temos mais dificuldade, porque o Atlético e o Cruzeiro, sem falar nos outros. Porque os outros times menores estão treinando já faz mais de 2 meses. Então estão numa condição bem melhor. Isso tudo é principalmente quando você joga no campo deles. E os dois têm condições bem melhores de contratação. Nós perdemos 12 jogadores, para ser mais exato. Peças como Kempis, como Gilson, como você falou, Marco, Amaral, enfim. E isso dificultou. Perdemos 12, trouxemos 6. Quer dizer, então, falta muita coisa ainda. E os reforços, você está na expectativa da chegada de algum para o início da competição? Não, não, para o início não, até porque nós trouxemos 6, mas nós trouxemos também 5 da base. Quer dizer, então, vamos ver esses da base se vão vingar ou não. E esses 6 que nós trouxemos, vamos torcer para que eles encaixem no grupo. E a base do América, você está vendo ela forte? Tá depois boa. Do Brasileiro Sub-20, agora está bem também na Copa de São Paulo. Boa, a prova é que foram campeão, né, no Rio Grande do Sul. E por isso mesmo nós trouxemos 5. Né? Já tinha 2 com a gente, com esses 5 aí já faz 7. Então é uma base boa, nós estamos acreditando. Agora mesmo estão passando, já passaram. Tem um jogo agora, se passar já vão para a oitava de final da Copa São Paulo. Então quer dizer, um grupo que você pode tirar alguma coisa. O time mineiro, né, remanescente aí, então mostrando a força da base. Tem algum jogador em especial? Não, ainda não. É isso aí, depois a gente vai fazer uma triagem, olhar, assistir o vídeo, né, que tem uma pessoa filmando, daí nós vamos ver, porque não passa, hoje mesmo tem um jogo. Agora 5 horas não vai passar, só passa os outros jogos. Quer dizer, então a gente vai ter que esperar para olhar. Certo? Obrigado. Um abraço. Boa sorte.